Fala aí, rapaziada, como vocês estão? Mano, já começamos a semana com bomba, tá? Porque a Ubisoft já liberou o conteúdo da atualização 4.2, que vai ser o update de mid-season da atualização Deep Freeze, né? Da operação Deep Freeze. Eu tô meio triste porque eu tinha gravado um vídeo tão bonitinho e não salvou, ficou numa qualidade terrível por conta do OBS, mas fé que agora vai dar certo e vamos nessa. Bom, vou fazer esse vídeo nesse estilo que vocês já estão acostumados, né? Só da gente lendo os patch notes, porque 90% do conteúdo daqui a gente já tinha visto naquele vídeo do TTS Lab. Então não faz sentido eu entrar no TTS Lab, ficar testando tudo que a gente já tinha visto, tá ligado? Então, bom, pra começar, atualização 4.2, ela deve ser lançada na semana que vem já, porque isso daqui é focado principalmente pro Invitational. Então eles devem lançar isso daqui antes do Invitational, que começa dia 13 de fevereiro, se eu não tô enganado. Então, bom, falando de gráfico, basicamente não tem nada de novo, né? O Ace, a Yana e a Ashe continuam sendo os atacantes mais picados, tanto no PC quanto no console, e no PC o operador mais popular é a Finca, como bem aparece aqui neste gráfico. No console, o Capcan é o mais popular, junto com o Mozzie e o Warden, e no PC é um pouquinho diferente, né? Azami, Warden e Legion, e o mais popular também é o Rook. Cara, 11,8% negativo de pick rate de Win Delta pra Clash é muito absurdo. Ela tem menos 11% de Win Delta, cara. Olha isso daqui. E tem 4,4% de presença, coitada. É, Presence, né? Porque tem um S aqui a mais. Cara, a Ubisoft tá com uns erros ortográficos aí bem complicado. Mas enfim, falando do console, o Jakal continua sendo o operador mais banido, né? Com a maior taxa de ban rate. E no PC, olha só, a Doca passou na frente do Thatcher e também do Jakal. Inclusive, isso daqui me surpreende um pouquinho. A Doca tá tão longe assim no console, porque a Dokkaebi tá sendo considerado pra muitos a atacante mais forte do meta atual. E na defesa, o Fenrir, ele tá aqui em primeiro no PC como o mais banido. E no console, ele tá como o segundo mais banido, né? No console, ainda continua sendo o Capcan, o operador mais chato de se lidar assim na defesa. No console não tanto, mas no PC o Tubarão já apresentou, né, já estreou com 2% de ban rate. Você vê aqui, ó, que junto com a Caveira ele tá com 2% de ban rating. É meio engraçado. Inclusive, já falando dele, essa daqui é a única mudança que a gente não tinha visto no TTS Lab. Provavelmente tá disponível por lá também, mas a gente não chegou a testar. Mas, começando, foi reduzido de 4 para 3 canisters outro. Então agora o Tubarão só consegue utilizar 3 outros durante cada rodada. E ele não afeta mais o maçarico do Maverick. Porque pra quem viu, né, quando eles lançaram o Tubarão, eles tinham feito lá uma mudança, que você tinha que passar 2 vezes o maçarico pra fazer o corte perfeito, porque ele ficava meio que falhando por conta do efeito dos outros, e isso não acontece mais. E também eles falaram aqui que colocaram uma insolação elétrica que foi estendida em 1,5 segundos após a destruição dos outros. Então eu não entendi isso daqui, se quando acaba os outros ele termina 1,5 segundos depois ou 1,5 segundo antes. Mas eu acho que é 1,5 segundo antes, porque eles falam aqui, ó, que times bem coordenados conseguirão counterar o Tubarão muito mais fácil agora com essa mudança. Então provavelmente eles fizeram alguma coisa pro Tubarão acabar mais instantaneamente pra dar chance pro ataque contra atacar ele. Até porque vamos combinar, né, o Tubarão não é um operador que tem muitos counters. Seguindo aqui em frente, tudo que tem nesses patch notes aqui, quem assistiu o vídeo lá de balanceamentos já sabe o que vai acontecer. Então, começando com o Ace, eles aumentaram o tempo de explosão de 3,2 para 4 segundos em cada etapa. Prática, vocês viram que não muda muita coisa, mas tem uma mudança. A justificativa para isso é que eles falam que o Ace, ele não tem muitos counters, né? Se comparado com os outros Hard Breachers, ele é o que menos tem counters a favor dele. Então agora eles decidiram alinhar. Então o Termite, ele tem um rombo gigantesco que ele pode causar na parede, mas ele tem que estar próximo à parede e ele se expõe muito. A Ibana tem uma implementação lenta, com uma ativação lenta, mas ela pode ser usada de longe e tem uma alta flexibilidade. O Maverick precisa de um pouquinho de tempo, mas você precisa estar perto da parede, ele se expõe muito e ele também não tem muitos counters. Então, se comparado com tudo isso, eles decidiram dar um nerfzinho também no Ace. O Capcan, eles acham que graças às recentes mudanças de buff que ele recebeu, ele tá muito forte, ele tem ferramentas suficientes para lidar com o ataque. Então, por isso, eles fizeram meio que um nerfzinho adicionando a câmera blindada no lugar das granadas de impacto. Não muda muita coisa, porque eu acho que 90% da galera ainda vai continuar usando a C4, mas tá aí uma mudança de loadout. Com o Maverick, agora ele vem forte, tá? Porque além dele poder counterar diretamente o Tubarão, ele recebe granadas de fumaça como terceira opção de gadget secundário. A Ubisoft comentou que depois que eles tiraram a frag, eles sentiram que o Maverick, ele ficou muito situacional e ele ficou muito atrás dos outros Hard Breachers, tá ligado? Principalmente por conta da Mini MP e tudo mais. Então, por conta disso, pra dar um temperinho a mais no Maverick, eles colocaram a granada de fumaça no kit dele.
Com a Thunderbird, cara, essa daqui é uma operadora que tá vindo forte. Eles adicionaram um escudo implementável no kit dela como terceira opção de gadget secundário também. E eles acabaram a transição pra fazer ela num papel mais suporte. Porque quem lembra, pô, a Spear tava uma arma muito forte, ela tinha C4, era uma operadora 2 ou 3 de velocidade, se eu não me engano. Então agora, como ela tá mais suporte, eles decidiram dar um chanzinho a mais pra ela, colocando um escudo na mão dela também, tá? E basicamente eles falam aqui que você pode combinar isso com o SDA do Jäger ou com o Magnet do Amai, tudo que a gente já sabe como funciona, né? Mas, enfim. E além dessa mudança do escudo, eles também colocaram a Space 15 um pouquinho melhorada nessa atualização. Não é muita coisa, mas enfim, eles acreditam que esse combinho aqui pode fazer a Thunderbird uma defensora mais interessante. Daqui pra baixo, tudo que a gente já tinha visto aconteceu. Então a Space 15 teve o seu recuo aumentado lateralmente e horizontalmente no PC e no console. Quem se afeta com isso é a Caveira e a Thunderbird. Mas o primeiro tiro, ele foi reduzido. Então, basicamente, o que vai acontecer? Quando você der o primeiro tiro com a Space 15, que é uma 12 automática, ela vai ter um coice inicial menor. Então, o primeiro tiro, ele não vai subir tanto, a arma não vai pular tanto. Porém, depois do primeiro tiro, a arma vai ficar pulando bem mais para os lados e para cima. Então, ela vai ficar bem mais difícil de ser controlada. Porém, o primeiro tiro, ele foi reduzido. Então, tenha um bom primeiro tiro, porque senão depois vai complicar a sua vida. E aqui embaixo, as duas mudanças finais, como vocês já viram, foi os tópicos mais polêmicos da semana passada, quando eles anunciaram o TTS leve, né? SMG-11 teve o dano reduzido de 35 para 32, e quem se afeta com isso é a Amaro, o Mute, o Smoke e a Solis. Principalmente esses três últimos, porque o meta da defesa hoje tá muito forte, eles precisavam reduzir alguma coisa pro Invitational. Eles ainda falam por aqui que, cara, a SMG-11 vai continuar a mesma arma, porque ela tem, de longe, o maior time... de longe, o menor time to kill, porque ela tem 1.270 de fire rate. Mano, a arma cospe bala. Eles poderiam ter reduzido ainda mais o dano, eles falaram, mas eles quiseram deixar ainda na casa dos 32 pra continuar uma arma forte, independente da situação. E, caras, particularmente, isso daqui não muda muita coisa. Se eles tivessem mexido no recuo, ou se eles tivessem mexido, sei lá, na cadência, reduzindo pra 1.100 ou 1.000, daí sim, daí ia mudar. Mas, cara, reduzir isso daqui não vai mudar muita coisa, até porque se você colocar o cano estendido, volta pra 35 de dano. E com 32, você ainda continua tendo o mesmo canhão na sua mão. Então, se você tá preocupado com a sua SMG-11, relaxa que vai continuar a mesma arma de sempre. Pelo menos eu acredito, né? Posso estar errado, mas enfim. Com a G36, aqui é um tópico que eu realmente concordo com vocês que não precisava. Quem viu o vídeo lá do TTS Lab viu que a arma tá bem controlável, tanto no console quanto no PC, mas não precisava. Basicamente, o que eles fizeram, eles aumentaram, tanto no PC quanto no console, o recuo vertical e horizontal da G36, ou seja, ela vai subir mais para cima e também vai subir mais para os lados, né? Ela vai balançar mais para os lados, então vai ficar uma arma um pouquinho mais difícil de ser controlada e isso vai afetar diretamente a Ashe e a Yana. E a justificativa é aquilo que a gente já tava esperando, né? Nem a R4C, nem a RX200, nenhuma delas tem tanta popularidade que nem a G36. E como a G36 é a arma com maior taxa de eliminação do ataque disparado, então a gente decidiu alinhar ela com as outras armas sem ter que tirar a mira 1.5 ou mexer no recoil. Ou mexer no dano, desculpa. Mas basicamente aquela desculpinha de sempre, né? Nossa, a arma tá muito popular, voltem a usar as outras armas, então toma nerf na G36. Isso daqui é meio que um absurdo. Desculpa, tá? Isso daqui é meio que um absurdo, porque, como eu disse, a arma não fica incontrolável, porém a G36 tá longe de ser uma das armas mais fortes, cara. Ela literalmente está sendo uma das mais populares do ataque hoje, porque literalmente está na mão das duas entries mais populares que a gente tem, e também foi porque o que restou. Pô, antigamente eu lembro que a galera preferia usar muito mais RX200 na Yana, todo mundo gostava de usar R4C na Ashe, e tá todo mundo usando a G36 porque é o que restou, é a única que tem mira 1.5, também é a única que é utilizável em grande parte dos casos, tá ligado? Não gosto desse tipo de mudança, acho que a Ubisoft só se contraria fazendo isso daqui, mas, enfim, foi um bom patch, eu acho que tem muitos prós, muito mais do que contras, inclusive. Acho que essa questão aqui do tubarão é um bom nerf inicial, até porque eles não podem destruir todo o potencial do tubarão, porque tá chegando o Invitational, né? Então eles vão deixar pra fazer mudanças mais impactantes em março com a próxima temporada. Porém, isso daqui já é um ajuste bem legalzinho pra ajudar a galera a jogar o Invitational e também a lidar com ele nas sanqueadas, porque o tubarão tá bem forte. O Ace, que vai ficar nerfado, mas vai continuar sendo o mesmo monstro de sempre, eu acredito. O Capcan, não mexeram no gadget primário, então acho que isso daqui não vai mudar muita coisa na utilidade dele. O Maverick e a Thunderbird vem bem forte.
tá? A Thunderbird, pra quem faz umas compzinhas assim mais de defesa, deve vir bem forte. E o Maverick também, pra counterar o Tubarão com a Smoke, agora vai ser bem interessante também. A Space 15 não ficou tão ruim. A G36 é aquela coisa, dá pra utilizar, mas Ubisoft para de fazer isso. E a SMG11 continua a mesma arma de sempre, fechou? Por enquanto era isso que eu tinha pra compartilhar. Essa atualização, como eu disse, ela deve chegar no máximo até semana que vem, na segunda ou na terça-feira, porque ela tem que chegar antes do Invitational. Então, pode ser que chegue semana que vem ou na próxima semana, mas enfim, tem que chegar antes do Invitational. Por enquanto, já comenta aí abaixo o que vocês acharam dessas mudanças, se vocês são a favor ou contra delas, se vocês acham que elas mais fazem nerfs inúteis do que buffs realmente bem pensados por parte da Ubisoft. Comenta aí abaixo sua opinião, que eu quero muito saber o que vocês acharam a respeito da atualização 4.2. Lembrando que o rework dos escudos não chega nessa atualização, tá? É sempre muito importante ficar ressaltando, porque a galera fica mexendo no TikTok enquanto tá assistindo o vídeo. A mudança dos escudos não chega nessa atualização 4.2, apenas em março, podendo chegar até em junho na segunda temporada do ano 9. Então fica ligado que a data deve ser confirmada durante o Sixth Invitational 2024 aqui no Brasil, moleque. E por enquanto é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado por ter assistido ele até aqui. Espero poder contar com a sua presença no meu próximo vídeo. E até mais, galera. Fiquem com Deus.